O município de Sarandi, no interior gaúcho, vem se caracterizando por apresentar boas oportunidades para a prática do turismo rural. Visitar as propriedades rurais é também participar de bons momentos de lazer em meio à natureza. Que tal sair um pouco da correria e da agitação dos centros urbanos? Te convidamos a fazer um turismo rural para se conectar com a natureza. Entre muitas alternativas que o campo oferece, pode ser um lugar para aquelas pessoas que não têm pressa. É um pesque-pague, o pesque-pague arco-íris. Mas que tem toda uma concepção diferente, que na verdade já é de tradição familiar e ele vem aperfeiçoando e recebendo pessoas. E não é só o pesque-pague, tem todo um processo para pessoas que não querem pescar, que querem levar o peixe ou que querem até mesmo degustar o peixe, né, César? Isso mesmo. Isto é um empreendimento que tu imaginou, idealizou para ti, como qualidade de vida, por exemplo? Mais ou menos isso. Na época, o pai, nós somos mal com a lavoura, e daí o pai tinha 3 filhos, na verdade a ideia foi do meu pai. E nós tínhamos que permanecer na lavoura. Aí nós demos olhado que a nossa lavoura tinha demais, que era água, e daí nós cabia bem a criação de peixes. Aí nós começamos com uma engorda de peixe, coloquemos um pesque-pague para agregar valor, e um restaurante para trazer o pessoal de fora, de longe, para degustar o peixe. Então, na verdade, são 3 negócios em 1. É uma engorda de peixe, um pesque-pague e um restaurante. Boa noite. Com esse formato de empreendimento, o César envolveu toda a família. Cada pessoa da família está no setor. Minha filha está na cozinha, meu filho está na engorda e na limpeza dos peixes. Eu estou na parte de assar o peixe, temperar. Minha nora está na parte de receber e a minha esposa, as pessoas. Então, cada setor do pesqueiro tem uma pessoa da família. É 100% tocado pela família. Com o pesque-pague estruturado e com recursos investidos, a família não descuida da tecnologia. Afinal, esse é um negócio que precisa ser duradouro. O peixe é muito sensível, é um pouco diferente dos outros animais. Assim, porque a gente, para começar, a gente não enxerga ele. Ele está embaixo da água. Nós temos que cuidar muito da água, principalmente a água, a qualidade da água para criar o peixe. E a comida do peixe é uma ração que fica em cima da água, na superfície, já para não ir no fundo, que tem muito barro. Então, para dar mais qualidade ao produto, nós chamamos de ração extrusada. Então, o meu filho, que cuida a parte da engorda do peixe, ele analisa a água a cada 15, 20 dias, pesa o peixe, mede o peixe. Todo esse setor é dele, a limpeza e o tratamento, a engorda. Certo. Tudo em cima de análise, tudo assim, analisando. Vocês vão atrás de curso, treinamento, tem algum tipo de assistência técnica, como é que funciona? A Emater, geralmente a Emater ajudou nós desde o começo, então quando a gente com algumas dúvidas, a gente recorre à Emater, onde eles encaminham a gente para o profissional que entende do assunto. Com uma garantia de que no pesqueiro se encontra espécies em variedade e qualidade, vale a pena arriscar. E se encontrar uma parceria para uma boa prosa, melhor ainda. Aqui no pesque-pague arco-íris eu conheci o seu Wilson Casal. Ele é um tradicional frequentador, né, seu Wilson? Sim, aqui, senhor. Aqui do pesque-pague. Fala para nós que sensação e tipo de contribuição traz para o senhor uma atividade assim. Eu acho muito importante, inclusive veio muito seguido aqui. A gente admira muito as pessoas que nos atendem aqui, o atendimento que a gente tem, a amizade que a gente adquire aqui. E se sente muito à vontade, porque é um lazer que eu sempre gostei. É a pescaria. E além de tudo aqui, a gente se sente muito bem porque é uma atração, né? No dia a dia. Eu frequento muito seguido aqui, venho seguido. O senhor vem com a família? Venho com a família. É, todo mundo gosta da atividade? Ah, todo mundo gosta. No entanto, estão pescando ali também, tem a minha esposa, tem a filha dela, a neta. Né? A gente gosta, eu admiro muito isso aqui. Anos já faz de 9 a 10 anos que eu frequento esse local. Gosta também de comer o peixe? Gosto de comer o peixe. Eu não fico, 2 vezes por semana, é sagrado que
O peixe não falta no freezer nunca. É um alimento sadio? Ah, né? É um alimento muito sadio. Eu admiro, gosto, sempre gostei. Sabe preparar algum ou não? Sei. Às vezes levo preparado aqui, seu César mesmo prepara, mas em casa daí a gente também prepara em casa e faz. O que você sabe preparar disso aí? Ah, o filé. A gente leva o filé prontinho daqui, da tilápia, ou a própria carpa, né? Então a gente já tem uma mania que ele mesmo nos ensinou, como é que se tempera o peixe, né? Então é muito gostoso. E é uma coisa muito sadia, né? Tá bem. Vamos ver se nós tiramos nosso peixinho hoje, então? É. Para reconhecer as dinâmicas do desenvolvimento rural, o Programa de Agroindústria Familiar criou o selo Sabor Gaúcho. Mais uma conquista da família Taloglio. Para nós é muito importante esse selo, como é que eu vou te explicar? A gente está entrando no comércio, né, com tudo legalizado, tudo com inspeção, tudo bonitinho, tudo certinho. É muito gratificante. E precisa de um carimbo de qualidade. Isso é muito gratificante para a família. Servir um produto de qualidade. De qualidade. Aquelas pessoas que estão vindo aqui buscar, sabe que aquilo ali... É isso, então, um peixe bem criado, bem cuidado, bem alimentado, então, com garantias. Certo. Com garantias de qualidade em produtos e atendimento, se tem como resultado clientes satisfeitos. Adoro vir aqui para o Pesque e Pague, que a gente recupera as energias, é um ambiente agradável, familiar, esportivo, enquanto as mães ficam aqui fazendo nada, que é o melhor que se pode fazer, né, um fim de dia, eles estão lá correndo atrás de uma bola. A minha família faz anos que frequenta aqui, vale a pena. Muito gostoso, muito agradável. Eu sou de Sarandi e o Pesque Pague Arco-Íris nos presenteia todos os dias com essa maravilhosa paisagem, com esse clima agradável, com essa harmonia perfeita entre as pessoas e a natureza. Hoje, o Pesque Pague Arco-Íris já é referência no nosso município, já não se pode mais conceber a ideia de vir para Sarandi e não passar algumas horas maravilhosas aqui no Pesque Pague Arco-Íris. No quadro Emater Responde, confira a resposta do nosso extensionista à carta de Sebastião Alves, nosso telespectador que reside no Espírito Santo do Pinhal, estado de São Paulo. A reportagem é de Marta Terreira Kiefer. O Emater Responde foi mais uma vez a campo para responder a dúvida técnica de um telespectador do Rio Grande Rural. E hoje nós viemos até a propriedade da família Kinzel, na cidade de Marques de Souza, localidade de Picada Flor. E a dúvida é se é possível alimentar suínos com a silagem normalmente utilizada na alimentação dos bovinos. E quem vai responder a dúvida técnica é o extensionista da Emater, em Lajeado, João Sampaio. É contigo, Sampaio. Meu amigo produtor, respondendo a sua pergunta sobre o uso da silagem de milho planta inteira para alimentação de suínos, eu gostaria de colocar para o senhor que a alimentação do suíno, como para qualquer outro animal, ela necessita de equilíbrio, de balanceamento que a ração traz, ou seja, uma quantidade de proteína, de energia, de vitaminas e de minerais que vá trazer para esse animal aquilo que ele precisa como alimentação. O uso da silagem de milho de planta inteira, como o senhor pode ver, tem muita fibra. E isso vai causar um desbalanceamento
então, na dieta desse animal e não seria recomendado. Porém, numa situação de emergência, o suíno, como sendo um animal onívoro, ele vai comer. Só que isso poderá trazer diarreias, poderá trazer problemas digestivos e, com certeza, um baixo desempenho desse animal. Se o senhor tiver a oportunidade de utilizar a silagem de milho de grão úmido, ou seja, a silagem feita somente com o grão de milho, essa sim seria recomendada e ela pode substituir o milho, o grão seco, na mesma quantidade e proporção. E essa vai contribuir, inclusive, com o desempenho dos animais. Boi para abate custa R$ 4,80, aumento de 0,21%. O quilo vivo da vaca para abate, R$ 4,14, aumento de 1,22%. O quilo vivo do cordeiro para abate, R$ 6,17, redução de 0,96%. O quilo vivo do suíno tipo carne não teve alteração, custando R$ 3,28. O quilo vivo do búfalo está custando R$ 4,01, redução de 0,99%. O litro do leite não apresentou alteração, custando R$ 0,92. E confira depois do intervalo. Em Terra de Areia, uma técnica está prolongando a safra do abacaxi por até 10 meses.